Seja bem-vindo ao mundo marcial. O termo Maiboran é usado para descrever coletivamente todas as antigas técnicas desarmadas, originalmente projetadas pelo povo tailandês para o uso na guerra. Refere-se às técnicas antes de serem desenvolvidas e organizadas na forma moderna de esporte de combate que conhecemos como Muay Thai, que existia antes dos anos 1930. Após esse período, as artes marciais tailandesas foram regulamentadas e transformadas em esportes de combate. Ambas as disciplinas compartilham várias técnicas e fundamentos de combate. No entanto, o Maiboran se concentra no combate desarmado usado no campo de batalha, ao invés de um esporte regulamentado. Ele também não tem regras. Além disso, também possui algumas técnicas consideradas perigosas, que não são usadas e permitidas em esportes. Por outro lado, o Muay Thai é conhecido como o estilo de luta mais moderno e esportivo. Há uma versão diluída do Maiboran. Várias das técnicas do Maiboran são proibidas, destinadas a matar o oponente. Foram imediatamente banidas. Ações como golpear a garganta, bater na nuca, também são ensinadas e até incentivadas no Maiboran e no Muay Thai não são permitidas. Maiboran significa literalmente luta ancestral ou boxe ancestral. Isso porque o Muay significa lutar e o Boran, quando traduzido, significa antigo ou ancestral. O Muay Boran manteve muito de sua forma original. Na verdade, se você olhar para a estética da arte, ele nem usa luvas de nenhum tipo. Em vez disso, os praticantes enrolam corda em suas mãos. O Muay Boran também compartilha suas raízes e muitas semelhanças com outras artes marciais do Sudeste Asiático, como o Bokator e o Leitui. Como mencionado, o Muay Boran é um termo amplo, abrange vários estilos e técnicas com variações distintas. O fato da Tailândia ter vários grupos étnicos vivendo em diferentes regiões é provavelmente um dos fatores para existir vários estilos de boxe tailandês antigo. Vamos ver agora alguns desses estilos e alguns detalhes sobre cada um. Muay Chaya. A raiz do Muay Chaya pode ser encontrada no sul da Tailândia, no distrito de Chaya, na província de Surat. É um estilo bem documentado que ganhou destaque há 200 anos, durante a época do rei Rama V. Esse estilo usa golpes de cotovelo e joelho com bastante intensidade, pois é especializado em combate de perto. Ao mesmo tempo, coloca muito foco na defesa e postura baixa. As cordas vão até o pulso, devido ao uso extensivo de antebraço e cotovelos. O Muay Thai é altamente considerado como um estilo muito completo, que continua a ser bem recebido e praticado no sul da Tailândia. Muay Kora é um estilo que veio da região de Korat, no nordeste da Tailândia. É um estilo duro que coloca ênfase particular na força e socos pesados. Os lutadores que usam esse estilo são ensinados a usar a máxima força possível em seus ataques. Esse estilo, as cordas são enroladas até o cotovelo. O Muay Korat usa uma guarda alta e uma postura ereta. O Muay Lo Buri se originou na província de Lo Buri, no centro da Tailândia. O Muay Buri remonta a cerca do século 7 e diz ter sido influenciado pelo movimento de macacos e elefantes. Ele enfatiza a inteligência de combate e golpes fortes. Os praticantes desse estilo envolvem as mãos com cordas até a metade dos braços e também ao redor dos tornozelos. O próximo estilo é o Muay Thai. É conhecido por sua fluidez e rapidez. Se originou em um distrito na região montanhosa do norte da Tailândia. É um estilo também conhecido como boxe de pé de macaco, por seus movimentos rápidos e chutes rápidos. As técnicas do Muay Boran são frequentemente divididas em dois grupos: o Muay Mai, que é uma coleção de técnicas fundamentais para todos, e o Lok Mai, são técnicas ensinadas aos mais avançados. As técnicas Muay Mai e Lok Mai são ensinadas descritas como contra-ataque e respostas a um ataque. As técnicas em cada grupo podem ser definidas entre os estilos diferentes. Os rituais e tradições são realizados tanto no Muay Boran quanto no Muay Thai, que é a dança Aikru, antes de cada luta. É uma tradição herdada dos tempos de guerra, quando os soldados realizavam um ritual antes de entrar no campo de batalha. Essa dança ritualística visa prestar homenagem
aos treinadores do lutador, é ao país e ao Buda. Novamente, precisamos enfatizar o fato de o Muay Thai se desenvolveu a tal ponto que agora é tanto um esporte de combate quanto uma arte marcial, enquanto o Mai Boran manteve seu propósito original como estilo de luta voltado para a guerra. Aqui estão algumas diferenças entre os dois. Se o Muay Thai é conhecido como a arte dos oito membros, o Mai Boran pode ser considerado a arte marcial dos nove membros, porque a cabeça também pode ser usada como arma, assim como no Lê Thwei, o boxe birmanês. A postura é uma das diferenças entre o Mai Boran e o Muay Thai. No Mai Boran, há uma variedade de posturas, dependendo do estilo e da aplicação. Uma variação bem comum é uma postura mais ampla e baixa. Esta é uma postura mais defensiva, que ajuda a proteger as partes mais vulneráveis do corpo, como a região da virilha. Lembre-se que não existe regras no Mai Boran quanto no Muay Thai. Os lutadores precisam proteger as partes mais vulneráveis de seu corpo e uma postura mais ampla e baixa ajuda. Golpes de cotovelo e joelho são mais enfatizados no Mai Boran do que no Muay Thai. Existem cotovelos e joelhadas de todos os ângulos, destinados a causar o máximo de dano possível e derrubar seu oponente. A antiga arte do Mai Boran conseguiu sobreviver e persistir até o presente. No entanto, isso deve muito à atual popularidade e conhecimento do Muay Thai, como uma das principais razões pelas quais as pessoas estão interessadas e procuram o Mai Boran. A verdade incontestável sobre o Mai Boran é que ele conquistou seu lugar de direito na história e tradição tailandesa. Não há como negar este fato, pois o povo da Tailândia e o esporte de Muay Thai devem muito a essa arte milenar de luta. O Mai Boran é significativo para a história e cultura da Tailândia. Ele ajudou a defender o país de invasores e abriu o caminho para um dos esportes mais conhecidos da Tailândia e do mundo, o Muay Thai. O Mai Boran viverá em cada cotovelo e joelho que é lançado na Tailândia e além.